Ontem, após o empate do Inter contra o Flamengo no Estádio Beira Rio, eu fiz um vídeo aqui no canal pós-jogo, um tanto quanto revoltado, até raivoso. Eu sei que eu posso ter me passado um pouco nas palavras, mas realmente, eu tava com aquele sentimento de indignação que eu tô até agora, porque o Inter poderia ter saído com um resultado melhor se não fosse a arbitragem desastrosa da partida. O Inter teve três lances no mínimo duvidosos de pênalti que o árbitro deveria ter ido no VAR. Ver a situação. Daqui a pouquinho, por uma questão de interpretação, se não quisesse dar o pênalti, tudo bem. Até vai, a gente ficaria indignado, mas pelo menos a tecnologia foi utilizada para mostrar as imagens para o árbitro. Mas a tecnologia não foi utilizada nenhuma vez a favor do Internacional. E por que, que eu estou falando disso? Porque no vídeo de ontem eu falei que o Inter não vai jamais ganhar esse Campeonato Brasileiro, porque cada vez mais fica evidente que parece que tem uma preferência por times do Eixo Rio São Paulo. Afinal, não é a primeira vez que o Inter tem um confronto importante. Contra Flamengo ou Corinthians e é misteriosamente prejudicado pela arbitragem. Mas por que, que eu estou falando disso novamente? Porque muitos concordaram comigo, mas alguns disseram que não existe preferência, que é mimimi, etc. Então eu estou fazendo esse vídeo pra a gente entrar agora junto no perfil oficial do Brasileirão no Twitter. O perfil oficial da competição lá no Twitter. No X, como queiram. Bom, estamos aqui no perfil oficial do Brasileirão, tá? No Twitter, é oficial. 1 milhão e 600 mil seguidores. E a cobertura deles do jogo começou aqui, ó. Às 17 horas. Bola rolando no Beira -Rio. Esse aqui foi o primeiro tweet do jogo. Normal, tweet de início de partida, natural, não tem nada demais. O segundo tweet da partida: Alcaraz. Flamengo abre o placar no Beira-Rio. Tudo bem. Tá falando o primeiro gol do jogo, também até aí tudo bem. Segundo tweet. Pegado, Laicar, um jogão no primeiro tempo no Beira-Rio, também sem problema nenhum. Só que agora o negócio começa a ficar mais esquisito. Porque aqui falaram do Alcaraz abrindo o placar, tudo bem. Agora, neste tweet, o pênalti, o gol. Charles Alcaraz, Flamengo 1 a 0 colocando o lance do gol. O próximo tweet é o seguinte. Por outro ângulo, com a festa da torcida, o Flamengo abre o placar no Beira-Rio. Mostrando o gol do Flamengo, por outro ângulo, e mostrando a festa da torcida do Flamengo. Tu pode notar que até agora só deu Flamengo na partida, segundo eles. Só falam do Flamengo, embora o jogo fosse no Beira-Rio, com o estádio lotado. E tu deve estar pensando, ah, Leno, mas é natural. Só o Flamengo havia feito gol até então. Calma lá. Próximo tweet com o jogo ainda rolando. É o Mengo com o jogador do Flamengo comemorando na cara do Vitão. Esse é o próximo tweet após os dois, os três tweets em relação ao gol do Flamengo próximo por parte do perfil oficial do Brasileirão, perfil oficial da competição é É o Mengo com o jogador do Flamengo comemorando na cara do Vitão. É, eu tô lendo. Na ordem cronológica das coisas. E após essa última publicação de El Mengo com o jogador do Flamengo comemorando, após mostrar dois ângulos diferentes do gol do Flamengo, mostrar a torcida do Flamengo, anunciar o gol do Flamengo, teve o gol do Valência. E não teve nenhum tweet sobre. Após o El Mengo, o último tweet foi o seguinte: Tudo igual no Hill: Fly e Inter empatam em jogo adiado. Nenhum vídeo do gol do Ener Valência. Nenhuma foto do Enervalência, nenhuma foto do gol, nenhuma menção sequer ao gol do Internacional. Nada. O último foi É o Mengo e depois já o final da partida, jogo empatado nada de menção ao Internacional. Enquanto o perfil oficial do Brasileirão exaltou o Flamengo durante toda a partida, mostrando o gol em ângulos diferentes, mostrando a festa da torcida, anunciando o gol, colocando foto de jogador do Flamengo vibrando na frente do Vitão, não mostrou absolutamente nada em relação ao gol do Internacional ao empate colorado. Não tem uma foto do Valência, não tem um vídeo do Valência, não tem um vídeo da torcida do Inter Comemorando o gol, nada. É como se não tivesse acontecido e a partida magicamente tivesse acabado em um a um. Ou seja, torcedor colorado, conforme o perfil oficial do Brasileirão, é basicamente como se o Inter não tivesse entrado em campo, como se só o Flamengo tivesse jogado, como se o Inter não tivesse feito uma grande festa com a sua torcida final, em nenhum momento mostrou a torcida do Inter comemorando. Somente a torcida do Flamengo? É como se o Inter sequer tivesse feito gol. Afinal, se alguém tivesse, por exemplo, acompanhando a partida somente pelo perfil do Brasileirão, não saberia quem é que marcou o gol do Inter, com quantos minutos foi, como foi o gol, nada. Em compensação, o do Flamengo tem diversos ângulos, para ninguém colocar defeito. E se alguém quisesse ver a festa da torcida deles, também teria. Isso, para mim, deixa mais uma vez claro e evidente aquilo que eu tô falando. É constrangedor claramente há uma preferência. É o Mengo, como diz o perfil oficial da competição, em uma partida que foi no Estádio Beira-Rio e que o Inter também teve diversos bons lances e também marcou gol. Enfim, eu só queria te mostrar isso e vou deixar que tu tire as tuas próprias conclusões. E agora eu quero que tu comente por aqui... Qual foi a tua conclusão em relação a isso? Comenta. Vamos trocar aquela ideia. E se tu ainda não é inscrito no canal, não conhecia, gostou do vídeo, clica aqui embaixo em inscrever-se e ativa as notificações no sininho. Um grande abraço até a próxima e tchau, tchau.